repasse ao advogado Michel Sarino. O chefe diz que pediu para consultores investigados repassarem R$560 mil ao advogado Fernando Neves e que a origem do dinheiro seria uma propina de mais de 7 milhões de reais. Como você disse, Bonner, cerca de 20 pessoas e empresas tiveram os sigilos bancários apertados entre 2006 e 2014. As empresas ligadas a políticos e entre as pessoas que estavam o ex-ministro Marco Neves. Ficaram dentro do filme de Rapim. Depois de 5 meses preso na Suíça, o ex-presidente da CBF, José Maria Marinho, vai ser extraditado dos Estados Unidos. José Maria Marinho, que é o presidente dirigente da FIFA, foi preso na Suíça em maio deste ano por determinação da justiça americana. Os Estados Unidos entraram com pedido de extradição de Marinho no dia 1º de julho. O ex-presidente da CBF entrou com recurso. Ontem ele mudou de ideia e abriu mão de lutar contra a extradição. O comunicado da Justiça Suíça diz que a decisão de Marinho simplifica a transferência para os Estados Unidos e que, como de costume, por razões de segurança e privacidade, as informações sobre a data e o horário da viagem não serão divulgadas. José Maria Marinho é acusado de receber mais de 6 milhões de dólares em propinas de empresas de marketing esportivo. O meio seria relativo à venda dos direitos de marketing das Copas Américas de 2015, 2016, 2019 e 2023, e na Copa do Brasil de 2003 e a 2022. Os investigadores também apontam desvio de fundos de duas confederações continentais da FIFA e também da CBF. Além de Marinho, outros 5 dirigentes estão presos em Zurique. Eles contestam os pedidos de extradição. O ex-presidente da CONCACAF e ex-vice-presidente da FIFA, Jeffrey Blair, foi o primeiro a concordar com a extradição. A Suíça entregou o Blair para os Estados Unidos no dia 20 de julho. Aqui em Nova York, durante o processo, ele pagou uma fiança de 10 milhões de dólares e entregou os 3 passaportes que tem para não ficar na cadeia. O Web responde agora em liberdade vigiada, é monitorado o tempo todo através do localizador eletrônico. José Maria Marinho é dono de um apartamento do condomínio de luxo aqui em Nova York. Yes.
solicita votação para sentar na Copa 2022. Os dirigentes da entidade não estariam sendo investigados pela polícia americana. Ela jogou também em Inglaterra. Ela aceitou perder para a Rússia o direito de organizar a próxima Copa. Para a imprensa russa, ele garantiu que o país jamais vai deixar de sediar a Copa. O dirigente está suspenso de todas as atividades relacionadas ao futebol por 3 meses. Uma das suspeitas é que ele tenha feito um pagamento mal explicado, equivalente a 8 milhões de reais, justamente a Michel Platini, que também está suspenso. Hoje, a FIFA confirmou os nomes dos 7 candidatos que vão disputar a presidência da federação em 26 de fevereiro do ano que vem. São eles: Arabim Al-Hussein, da Jordânia, Moussa Hassan Bilti, da Nigéria, Gianni Infantino, da Suíça, Jérôme Champagne, da França, Tóquio C4, da África do Sul, Salman Bin Ibrahim Al-Khalifa, do Bahrein, e Michel Platini, da França. A FIFA informou que só vai dar prosseguimento à candidatura de Platini se a suspensão dele não estiver em vigor quando acontecer a eleição. Dois jogos daqui a pouco vão classificar.